Fala pessoal, beleza? Sou Luciano Leite aí com mais um super vídeo para vocês. E o vídeo de hoje eu vou mostrar aí a revisão mecânica dessa lavadora 10 kg aí, Consul facilite. Na centrifugação ela tá fazendo um barulho alto e eu vou mostrar o procedimento para vocês. Escuta aí o barulho para vocês verem como que está aí, tá no primeiro estágio, começando o barulho. Só. Então a gente vai começar a desmontar aí agora.
Bom, pessoal, aqui, primeira parte a gente desmontou a máquina. Agora a gente vai fazer a montagem do mecanismo. Acompanha aí no próximo vídeo, beleza?